Nosso Conselho Municipal de Tabuleiro Tribal, no âmbito das atividades de construção de infraestruturas socioeconómicas e tendo em vista aos imperativos nacionais atendentes ao redimensionamento dos mercados municipais, acabamos de construir 4 casas para igual número de famílias que serão reassentadas no local onde é que vamos construir um mercado hortícola moderno. O mercado será multifuncional, para além das habituais bancas que vamos construir lá, vamos construir também um posto da Polícia Municipal, teremos sanitários, teremos caixas de frios, portanto um frigorífico e armazéns, onde os vendedores irão conservar os seus produtos. O mercado será mesmo construído ali em Namgonha, do lado oposto da residencial Malema, e terá uma capacidade de cerca de 200 bancas para os nossos vendedores. E sentimos que o nosso propósito é que, após a construção desse mercado, retiraremos todos os vendedores que exercem as suas atividades ao longo das estradas e das vias públicas. Isso para garantir também a boa conservação dos alimentos e o bem-estar dos próprios vendedores. Devemos ainda afiançar que o processo do concurso para a construção desse mercado já terminou. Neste momento aguardamos os seus trâmites no Tribunal Administrativo, de modo a arrancarmos com a magnífica obra do mercado de hortícolas na Amigônia. Estas são as 4 casas para o reassentamento das famílias que vivem no local onde será construído o mercado moderno de hortícolas na Amigônia. Este é o projeto do mercado moderno de hortícolas para a localidade municipal de Namigonha.